Então, voltando ao lote de número 3, Pajero Sport, ano 2010, R$ 30.000 confirmado, e o incremento desse veículo é de 500 e 500. E 30 e 30 mil confirmado, e R$ 30.000 uma, e 30 e 30 mil. Vale mais essa Pajero Sport, hein? Para passear agora no final do ano, hein? Dá tempo de pagar, pegar e passear com o carro, hein, meu? Tá todo mundo querendo viajar gostosinho com a família e com segurança, sabe? É isso aí. R$ 30.000 confirmado, e 30 mil uma, R$ 30.000 duas, e 30 e 30 mil reais duas. E esse carro tem até banco de couro, hein, César? Tem. E valor de mercado, o Romildo já pesquisou aqui. Olha, média de R$ 41.000, R$ 41.250, hein? É isso. 4x4 essa Pajero, hein, pessoal? Tem preço para trabalhar, hein, Romildo? R$ 30.000 está confirmado, e 30 a 30 mil. 30 a 30 mil reais, e 30 a 30 mil. R$ 30.000 confirmado, e 30 mil reais, e 30 mil duas. E 30 e 30 mil. Pode vender, Natália? Então, 30 mil, tá vendido! Mas o próximo é o Dodge, é uma... Não, é o próximo é uma... Isso, é o Dodge Journey, um dos carros mais olhados lá, né? Muita gente viu esse carro. O carro tá bom pra caramba, meu. Bem cuidado esse carro, bem cuidado. É o lote de número 10, Sato. Vamos lá, antes de chamar ele, vamos mandar um abraço aí pro Lucinaldo Silva, o melhor leilão do Brasil, estou ligado, né? Se ele tá olhando pra careca, pode ser. São parecidos. Se ele tá olhando pra careca, pode ser. É. Mas não são. Isso aí. Ai, ai. João Hélio também. João Hélio, um abraço pra ele. O Rafael Neto, bom dia. Carlos Eduardo Camargo, leiloeiro top do Brasil. Marcelo Andrade. Sato e Romildo, olha lá, irmão gêmeos, olha lá, falando nós somos irmão gêmeos, olha. Isso aí. O lote 10, então, tá chamado, é o Dodge Journey, ano 2015, R$ 49.000, confirmado R$ 49.900. O incremento é de mil em mil, e vale mais essa Journey, que tá nova, tá lindona, hein, meu? Valor, vale. Valor de pique dela, R$ 68.456, hein? Quase R$ 70.000. E outro carro também, 7 lugares, com banquinho da sogra, tava bem cuidado essa dia. Um carro nossa, muito bonito. Pessoal muito namorou bonito. Muito ela lá, viu? Não, tá linda mesmo. R$ 49.900 e R$ 49.900. E R$ 49.900. E nós vamos abaixar o incremento dela para 500 e 500, que esse carro vale mais. Esse carro é carro no mínimo de 60 mil no leilão, hein? E 49.900 confirmado, e 49.900. Alô, Oliveira e Associados de São Paulo, obrigado. E 49.900, e 49.900. E 49.900, incremento é de 500, e 500, e 49.900 uma. E 49.900. 49.900 duas. E 49.900. Vale mais essa Journey 2015, 49.500. E 49.500 e 50 mil, obrigado. Alô, Ellen Santana de São Paulo. E 50 e 50 mil, vale mais. E 50 e 50 mil, uma. E 50 e 50 mil, e 50 e 50 mil, duas. E 50 e 50 mil, e 50 mil e 500. Alô, Vini, 1978 de São Paulo, obrigado. E 50.500, uma. E 51 mil, e 51 mil. E 51 mil, uma. E 51 mil, e 51 e 500, obrigado. E 51 e 500, uma. E 51 e 500, e 51 mil, e 500, duas. E 51 mil, e 500 reais. Ninguém mais. 51 mil, e 500 reais. Vale mais essa Journey. E 51 mil, e 500, e 51 e 500, uma, duas. 51.500 e 52.000. Alô, Oliveira e Associados, obrigado. E 52.000 e 52.000, uma. E 52.000 e 52.000, duas. E 52.000, ninguém mais. R$ 52.000 confirmado, alô, Oliveira e Associados de São Paulo. E 52.000 e 52.000. E 52.000, uma, duas. R$ 52.000 confirmado, e 52.000. E vale mais essa Journey. E 52.000 e 52.000. E 52.000 confirmado, uma, duas. O incremento é de 500 e 500. E 52.000 e 52.000. Só queria lembrar que esse carro tá quase 70, tá, gente? Quase 70, né, Romil? Quase 70, pô.
É e, barato. O carro estava muito bom. Eu olhei esse carro lá, estava muito bom. Tinha muita gente olhando. Tinha. Eu pelo menos, encontrei com duas pessoas. Um, se eu não me engano, era o Paulo. E ele é um jovem que foi lá só para ver a Journey. Ele falou, eu vou pegar esse carinha aqui. Esse carro tá lindo mesmo. Até a cor do carro é bonita, hein? Sim, até a cor. Até a cor é bonita. Sim, sim. R$52 mil está confirmado para o Oliveira e Associados aqui de São Paulo. Obrigado. E R$52.200, o incremento é de R$500.500. E R$52.200, uma, duas. E R$52.200, uma, duas. Ninguém mais. R$52.500. Obrigado. Alô, Vini de São Paulo. E R$52.500. E R$52.500. E R$53.000. Obrigado, Oliveira e Associados de São Paulo. E R$53.000. E R$53.000, uma. E R$53.000. E R$53.000, uma. E R$53.000, duas. E R$53.000. O step tá zero desse carro. Tô vendo a foto aqui. Acho que nunca rodou o step, hein? R$53.000 confirmado. E R$53.000, e R$53.000, e R$53.000, e R$53.000, incremento é de R$500, e R$53.000, uma, e R$53.000, duas, e R$53.000. Ninguém mais, não deixe o lance para o último segundo. Você tem que antecipar o seu lance. Aqui é certeza que você vai estar realizando um excelente negócio. E R$53.000, e R$53.000, confirmado. R$53.000, confirmado. E R$53.000, e R$53.000, incremento é de R$500. E R$53.000, ninguém mais. Uma, duas, R$53.000, ela fica em condicional. Tá pertinho. Oh, condicional. Passaram o lote 22, então. É a Passat Variante ano 2012. R$37.000 nós já temos confirmado, o incremento é de R$500 e R$500, e o lance é do Emerson, lá do estado do Pernambuco, R$37.000 e R$37.700, e R$37.700, e R$37.700, e R$37.700, R$37.700 confirmado, e R$37.700, uma, e R$37.700, e R$37.700, não, não bate não, vale mais, e R$37.700, duas, e R$37.700, e R$37.700, o incremento é de R$500 e R$500, e R$37.700, vale mais, e R$37.700, uma, duas, e R$37.700, ninguém mais. Se for para o Pernambuco, vai passear bem lá na beira da praia, hein, meu? Não, o carro tava lindo, eu filmei, tava filmando os carros, eu entrei dentro dela, deu vontade de acabar com o vídeo, dá vontade de sair dentro do carro. Ficou três horas dentro do carro. Tão bonito que é o carro. Tá bonito mesmo. Bonito. Olha lá, entrou o lance agora, R$38.000 do André Forneve, de Minas Gerais. R$38.000, e R$38.000, e R$38.000, uma, e R$38.000, e R$38.000, duas, e R$38.000, e R$38.000, ninguém mais, R$38.000, e R$38.000, alô, Minas Gerais, e R$38.000, vale mais essa Passat Variante. Oh, se vale. VIP desse carro, R$51.440, preço médio no Web Motors ali, R$53.100, pessoal. Caramba, hein? Você tem R$300. É TSI, mas esse carro motor TSI da Volkswagen, tanto do Up até o Jetta, TSI, Passat TSI, são muito... Filhazaço, né? R$38.000 está confirmado, e R$38.000, e R$38.000. Alô, Andy Forneve, de Minas Gerais. Provavelmente deve ser lá de Governador Valadares, né, Sanches? Com todo esse inglês aí, com toda essa... né? Então, R$38.000 e R$38.000. Oi? Ele é da cidade de Timóteo. Um abraço para o pessoal aí de Timóteo, Minas Gerais. R$38.000 e R$38.000, uma. E R$38.000, duas. E R$38.000, ninguém mais. Eu vou vender. R$38.000 e R$38.000, uma, duas. É venda. Uau. Vai para Timóteo, Minas Gerais. É uma Captiva entrando lá de novo na nossa... é, na nossa, no setor de utilitários, a Captiva parece estar bem bonita também. Deixa eu colocar ela aqui para eu lembrar. Rapaz! 2.4, ano 2011, modelo 12, Sato. É isso. Olha aí. Olha só. Olha aí, só que
Fipe dela, dessa Captiva, 39.178. Como é um carro ainda boa de mercado, bem procurado, média de preço delas no Webmotors ali, 41.375, e pessoal, mais de R$2.000 acima da Fipe aí, esse carro. E tem gente brigando por ela. Tem sim. Lá. O lance é do FEPA de São Paulo, R$27.500 confirmado e R$27.527.500. O incremento é de R$500.500 e R$27.500 e R$27.500 uma e R$27.500 e R$27.500 duas e R$27.500. Ninguém mais. R$27.500 vale mais essa Captiva. Ano 2012, e 27.500. Tem um cara aqui do meu lado esquerdo que ele é apaixonado em Captiva. Pena que ele não pode dar lance, porque senão ele estava dando lance aqui. 27.500. Segura o seu. Então, eu vi que ela é bem confortável. Eu nunca tive, mas eu vi que ela é bem confortável. Assim. Extraordinário o conforto disso. 27.500 confirmado e 27.500 e 27.500 e 27.500 uma duas R$27.500 ninguém mais R$27.500 e 27.500 uma duas ela é condicional. Vamos para o próximo lote, é o lote de número 30, carro grande para quem tem garagem grande, é um Hyundai Santa Fé V6, estava bonito esse carro. Estava bonito, esse Santa Fé, eu olhei ela, nossa, e também, o carro, o pessoal estava olhando bastante, e olha só, César, olha só, tanto que o mercado dela tá bom, 83.542 de Fipe, olha só o preço médio dela no Webmotors. 90 ali. Pau, 90.215, pessoal, só para você ver quanto o mercado está aquecido, para SUV. Para então. SUVs, a galera saiu das peruas, que eram as antigas peruas, nós chamávamos de peruas, né, Station Wagon, lembra disso, Station Wagon? Agora o sucesso da família é o SUV, é o Sport Utility, Santa Fé, lote de número 30, Sato. Isso aí. Lote 30, Hyundai Santa Fé, no 2014, R$65.500 está confirmado e R$65.500. O incremento é de R$500 e R$65.500 e R$65.500 uma. E R$65.500 e R$65.500 duas. Vale mais essa Santa Fé 2014 e R$65.500 e R$65.500. Ninguém mais. R$65.500 e R$65.500 e R$65.500. Tá no leilão essa linda Santa Fé, ano 2014. R$65.500. Está confirmado, R$65.500 e R$65.500. Uma, duas, R$65.500. Lote de número 30, R$65.500, uma, duas, R$65.500. Uma, bate, duas. Não bate vou esse vender. Martelo ainda. Eu vou sapo. Vender. Olha o pincher, hein? Tá aqui. R$65.500. Rapaz, 90 mil é o preço de mercado desse carro aí, anunciado nos principais sites de venda de veículos aí, hein? 65 mil hoje não compra nenhum carro popular, meu, né, Romeu? Eu tava vendo outro dia, o Gol é 40 anos, edição especial, R$70.000. Um Gol, cara, é brincadeira. É muito engraçado, vai né? Vai ter que comprar um tapetinho aí. Pô, vou guardar em casa, né, velho, um carro desse. 65.500 duas. E 65.500. Ninguém mais, eu vou vender, hein? 65.500. Uma, duas. É venda! Ah.